Com grande rapidez, Brasília vai se interligando a todo o país por via férrea. Aqui nos encontramos no Vale do Rio Pelotas, com o moderno trem que vai aproximar a capital da República de Porto Alegre. Obras de arte e túneis encurtam as distâncias, tornando agradável os cortes da paisagem. Viadutos como este significam menos distância e constituem obras de porte da engenharia nacional que o ministro dos transportes, em companhia de autoridades e comitiva, percorre, declarando na ocasião que o governo federal cumpriu, com antecedência de 3 meses, a promessa de ligar Brasília ao sul do Brasil por via férrea. Neste local, presenciamos a colocação sobre dormentes do último trilho da ferrovia que liga Brasília a Porto Alegre.